Nosso assunto hoje, gente, teatro musical. Estamos quase chegando no final do programa, mas dá tempo ainda de ligar para a sexta. Dá tempo de falar com a gente também, porque depois a gente lê tudo, passa para os meninos, para as meninas que estão aqui no estúdio. É, a Viviane falou assim, adorei o tema, porque já assisti alguns musicais de Belo Horizonte e são lindos, emocionantes e muito bem produzidos. Fiquei deslumbrada com Chico Rosa, Mulheres de Holanda, Morte e Vida Severina e Eu Não Sou o Cachorro, não. Ah! Aliás, eu tenho o hábito de ir ao teatro prestigiar e valorizar o que é feito aqui. Parabéns, Viviane. A Cléria, da Nova Pampulha, de Vespasiano, ela falou parabéns a todos. Isso, ela falou, gente, vocês enchem os mineiros de orgulho. Daniel, parabéns, você tem o dom. Vamos lá, como é que é seu nome? Simone. E Simone, aí, me conta, de BH? Eu sou bailarina, sim, eu sou de Belo Horizonte, sou bailarina do espetáculo. Eu descobri o teatro musical em Nova York, onde eu estudei. Uhum. E aqui em Belo Horizonte eu conheci o Fernando através da escola dele, o Cama. E recebi esse presente, né? Poder participar, canta também, né? Tanto, foi um dos pré-requisitos, né? Pra... Gente, olha os cílios dela, que coisa impressionante. Linda, e você? Você é o protagonista. Isso, um presente esse personagem você maravilhoso. Você tem uma voz maravilhosa. Obrigado. Tá, mas o seu nome? Henrique Moretson. Tá, e na peça? É, Roberto Rock. Ele é um compositor, um músico formado, né? E ele tem uma banda de heavy metal que tá em plena ascensão. E aí acontecem algumas surpresas no caminho que eu acho melhor deixar pra quem quiser assistir amanhã. Amanhã, gente, só tem um pouquinho. Mas depois eles vão, quando apresentar, vocês contam pra gente. A gente fala pro pessoal, e você? Eu sou Fernanda Aguilar, sou atriz. E comecei a fazer teatro com teatro musicado em 2001. Um espetáculo infantil aqui em Belo Horizonte, sou de Belo Horizonte. Era As Novas Aventuras do Rei Leão, foi meu primeiro espetáculo. E aí foi mordidinha, como os meninos falaram. Foi todo mundo. Vocês querem, todo mundo é teatro musical mesmo, né, gente? Eu estudo ainda na Unirio, né? Eu fui pro Rio estudar. Na verdade, eu comecei fazendo teatro aqui com os grupos. Eu fiz teatro com o Fernando há muitos anos, no Real Fantasia. Tive contato com o pessoal do Luna Luneira. E lá no Rio, eu descobri e fui mordido por esse bichinho do musical. Quando eu fui fazer audições, e eu quase passei na primeira que eu fiz e vi que eu precisava me aprimorar. E hoje estou aqui. Super feliz com esse papel, legal, um presente. Legal, gente, parabéns. Então vamos cantar mais? Vamos. Eu, todo teu, minha, toda minha, juntos esta noite, quero te dar todo o meu amor. Delícia. Agora eu fico imaginando isso no palco, né? Nossa senhora, é bonito demais. Olha, o Jonathan Rodrigo falou: Belo Horizonte está assim se tornando um polo de teatro musical, graças a esses maravilhosos profissionais que estão no estúdio. Parabéns pelo programa, parabéns para vocês, né? Vamos falar, vocês estão preparando para o segundo semestre? Aí você, não sei se você está envolvida também, todo mundo. Somos eu e o Dilson. A gente você é o Dilson. Eu e o Dilson. Vocês vão fazer, eu achei assim, é muito legal, né? Que é um musical, falando da história de Romeu e Julieta com a música dos Beatles. É um texto do Shakespeare, né? Com a versão da Bárbara Eliodora e as músicas do Beatles. Vai ser um projeto inesquecível, um musical já maravilhoso. Já está em que pé?
Olha, nós estamos agora... O elenco já está escolhido. O elenco está escolhido. Agora a gente está na fase de captação. Então, empresas que estejam interessadas em participar desse grande projeto, a gente está nessa fase de captação. E em breve começamos os ensaios, né, Dilson? Mas é para o segundo semestre? É para o segundo semestre. Uhum. Na verdade, esse projeto é um projeto do o Padre Teixeira, que é, ele é só meu sócio. E ele teve essa ideia que eu acho maravilhosa de juntar, como ele mesmo diz, as duas coisas mais chiques que existem na Inglaterra. Shakespeare e Beatles. Não, gente, eu acho assim. E ele vai fazer a direção do espetáculo, entendeu? Então, assim, aí quando ele falou da ideia, dessa ideia que ele teve, eu achei genial. E ele já, aí ele já estava... logo em seguida ele começou a ensaiar, juntou um grupo de pessoas para trabalhar. Com o passar do tempo, a gente entrou, eu e Daniel entramos para poder participar do projeto. E a gente deu uma parada agora porque a gente entrou na fase de... A gente entrou com os projetos nas leis, estamos em fase de captação de recursos. Senhores empresários, por favor, Romeu e Julieta, vem para o segundo semestre. E a gente precisa muito dessas empresas mineiras para poder patrocinar esse espetáculo, porque sem dinheiro é impossível fazer não, alguma coisa nessa certeza. Não, com certeza. E nós mineiros merecemos, né? E você, a cama, as escolas? Porque você também tem uma escola. Nós temos lá o Casa e... Ele é a cama. Senhor, quem que procura vocês? É para formação? A nossa procura é enorme para formação de artistas em teatro musical. A gente tem muita procura de atores que querem cantar e dançar, bailarinos que querem cantar, cantores que querem dançar e atuar. Então, Onde funciona aí, aqui em Belo Horizonte? O Centro de Artes Savassi, ele funciona ali na Avenida do Contorno, no Funcionários. 6399. 6399. E o Cama funciona no... Na Barão de Macaúbas, no Santo Antônio. Tá, também o tudo... Cama também é a mesma coisa? É, o Cama, na verdade, ele tá mais voltado para profissionalização. Então, assim, são pessoas iniciantes, tem também aperfeiçoamento de quem já é profissional, mas tem cursos para aquela pessoa que nunca fez nada, eu quero fazer musical, eu gosto, assisto, vejo no YouTube. Então, a gente tem para todas as opções. E quem procura, hein? Olha, tem de tudo. É gente toda idade? Tem de tudo. Olha, nós temos hoje na novas turmas gente de 12 anos e gente de 65 anos, na mesma turma. Que legal. Que o teatro musical é legal também, essa coisa da heterogêneo, né? Você tem um elenco, você tem uma criança, você tem um idoso, você tem tudo. É tudo misturado. É tudo misturado. Então, gente, acho isso maravilhoso. É uma grande reunião de vários tipos, de várias... De perfis, de né? vários perfis. E o teatro musical tem espaço para todo esse tipo. A gente brinca que o teatro musical tem espaço até por desafinado. Tem mesmo. Tem personagens que são desafinados. Ah. Então, o teatro musical, ele é muito democrático. E com isso, ele agrega muito, né? Ele é democrático. Marília Pera fez o espetáculo, era desafinada, né? Exatamente. Agrega o público e agrega o artista também. Então, lá no Centro de Arte Savassi, a gente tem uma formação não só de teatro musical, de outras coisas, mas a nossa formação de teatro musical é também uma formação ampla, onde o ator pode aprender a sapatear, cantar, dançar, balé, jazz, tudo voltado para teatro musical. Ah, é legal, gente. E esse aqui é o workshop, segundo workshop de teatro musical em Belo Horizonte, que isso. Você que está... É, ano passado... Ela pediu para mostrar, a gente, que ela falou que precisa de pelo menos 15 pessoas para participar, para ela não levar prejuízo. É, gente, por favor, Minas Gerais. Mas aqui tem muita gente falando, Rainer Tenente, isso. né? O Rainer hoje é um dos grandes nomes em ascensão no Brasil, ele faz o musical Tim Maia, Vale Tudo, ele é preparador também de atores do musical Rock in Rio. E ano passado eu trouxe e foi um sucesso mesmo com poucos inscritos, mas foi muito aproveitador, né? Todo 11 e 12 de março, segunda e terça-feira. Vai ser dia 11 e 12 de março, vai ser no Casa, no Centro de Artes. E o horário? Então, é um intensivo. É de 9 às 18 horas, porque se trata de um intensivo. E segunda e terça, porque ele está em cartaz a partir de quarta-feira. Então, foi a única época que eu consegui trazer o Rainer. E, gente, então quem trabalha tem que combinar pra gente, faltar de Semestre passado, o pessoal foi lá arranjar um jeitinho, porque sabia quem era ele. Valia muito a pena. Okay. O Fernando assistiu também. Ele fez? Eu fiz o workshop. Então tá, então qualquer coisa procura a casa, né? Centro de Arte. Pode me ligar. Pode me ligar também e ir lá também. Pode tá bom, gente. O telefone da produção passa. Obrigada pela participação de vocês. Foi ótimo. Opa! Caiu tudo ali. Mas nós vamos terminar com música. Agora, gente, programa de segunda-feira. Nós estamos aqui só com jovens, tudo maravilhoso. Mas olha que perigo, jovem, porque tem de tudo, né? Agora, o que tem de jovem tomando remédio
para aumentar a capacidade cerebral, que o objetivo é o quê? É melhorar o desempenho no trabalho, na universidade, em concursos públicos. O problema é que esses medicamentos são de tarja preta e para tratar distúrbios como hiperatividade e Alzheimer. E o pior é facílimo comprar na internet, sem receita médica. A gente faz um mal. Esses meninos, essas meninas não sabem o que estão fazendo. Na segunda-feira nós vamos esclarecer. Aproveite seu final de semana, viu? Faz uma coisa diferente, vai pro teatro. Vamos lá?